Olá, todo mundo. Hoje é dia 19 de setembro. Nós estamos na Live 2. A Live 2 de quatro apresentações, quatro eventos, tem o objetivo de dar continuidade a o que com o livro novo, o que a segunda edição do livro vai apresentar, o que ela deve trazer de mesmo e de novidade. De hoje, nós temos. E lembrar que a versão 1 nasceu em 2021, eu acho, 2020. E agora a versão, segunda edição, está saindo em 2024, com alguns ajustes de nomenclatura e vai ter um foco mais intenso em controle. A unidade 3 e 4 são os temas de hoje, porque existe um impacto daquelas restrições que a gente falou, daqueles atrapalhadores que a gente falou, existe um impacto no agendamento. Por outro lado, temos que ter um antídoto para esses atrapalhadores. E a gente precisa, então, modelar os antídotos, modelar a forma em que nós representamos a restrição, para que seja fácil administrar as restrições. Vocês vão entender isso melhor quando eu fiz alguns exemplos, porque é muito mais fácil entender quando a coisa se mexe do que quando a coisa é estática. E aí tem uma chamada, né, estática e dinâmica. O CPM propôs lá na primeira live uma metodologia e que funciona perfeitamente. Mas ela tem umas derivadas. Uma delas é o linha de base. A linha de base. Todo mundo fala em linha de base. O cronograma tem uma linha de base. O fluxo de grana tem uma linha de referência de base. E a linha de base, ela funciona muito bem. Ela é uma diretriz que precisa ser seguida. Então, não tem nada de errado na linha de base, se você seguir a metodologia original. E você programa a produção, desenvolve uma linha de montagem, uma linha de sequenciamento, que você bota os recursos, sempre com o foco de fazer o mais cedo possível. Então, o agendamento. Olha a palavra maiúscula. O agendamento vai sair. E aí, consequentemente, a provocação dessa segunda live foi linha de base. Ela é válida? É uma pergunta bastante polêmica, né? Para gerar bastante, bastante discussão. Será que vale a pena discutir sobre isso? Ou vale a pena trabalhar para resolver essas coisas? Vamos deixar as perguntas, o Ricardo, mais para o final, senão eu não consigo passar o recado e aí a gente estende o horário. Mas anota aí no papel. E a linha de base, então, ela é construída para ser perseguida. Depois de apresentar o resultado de hoje, eu vou querer saber de vocês se vocês ainda concordam em ter uma linha de base para ser perseguida em certos projetos, em certos tipos de empreendimento. Retirado do material, restritores da ação, nós já falamos sobre isso. É aquilo que atrapalha a coisa funcionar. Depois nós vamos ter que ter os modeladores. Então, são cinco restritores. Vou repetir. Desejo do Márcio é um restritor. Mas não tem que desejar nada, mas tem que fazer as coisas o mais rápido possível, dentro da possibilidade construtiva. Mas eu tenho um desejo. Bom, se é um desejo, pode ser que atrapalhe, restritor, atrapalhador. Paralisação nós já falamos, e ela está ligada a não deixar o equipamento funcionar. Não deixar o homem trabalhar. E aí, não desejo, mas é uma paralisação, é uma restrição que as pessoas não entendem
como restrição o calendário, por exemplo. Calendário não é calendário, calendário é uma restrição. Recurso é outro restritor, porque a falta de recurso não deixa a coisa fluir. Então, é um atrapalhador, a falta do recurso, a baixa produtividade. Construtibilidade é outro restritor de ação. Construtibilidade é a sequência construtiva que eu estou impondo por uma técnica de engenharia, por uma técnica de processo, mas eu estou impondo. Será que só tem essa técnica? Se só tiver essa técnica, aí não é um restritor. Aí a sequência natural de produção. E tem os espaços, que é outro restritor também. Ricardo, tira o som. Não, quero falar rapidamente. Não dá. Agora não dá, só no final. Deixa. Então, os espaços, eles também são restritores, porque a falta deles não deixa o trabalho fluir. Aí você vai dizer, mas nós não temos espaço infinito. Nada é infinito. Mas quando você tem restrição, voltamos à palavra restritores. Então nós temos aí cinco restritores que não vão deixar, como você falou na primeira live, não vão deixar você fazer tudo junto. Se nós tivéssemos um trabalho de 20 correções, de 20 consertos para fazer, é só fazer os 20 consertos ao mesmo tempo, o mais cedo possível, porque um conserto, eu estou dizendo que não depende do outro. Mas quando a gente faz por desejo, um depois do outro, ou quando a gente faz por falta de recursos, um depois do outro, é um conjunto de restrituras que nós estamos incluindo no nosso trabalho. E uma coisa interessante, desejos, paralisações, recursos, processos construtivos ou logísticas, espaço, tem nome. Aquele que traz para o planejamento um desejo, o planejador precisa anotar qual é o desejo, modelar esse desejo, e precisa também dar o nome do responsável que gerou essa restrição. Lembrando que fazer o mais cedo possível é o objetivo. É o método original. Quando você começa a colocar restritores, é muito importante que o planejador coloque as restrições com os seus devidos proprietários. Porque você vai ver que quando o prazo ficar muito longo, quando o custo ficar muito alto, quando a ociosidade imperar, alguém é responsável. Daí, na mesma telinha, tem aí os elementos de agendamento, que vão, de uma certa forma, trabalhar casadinho. Os desejos, você usa a prioridade para garantir o cumprimento dos desejos. A chamada prioridade do que fazer primeiro, de repente. Descontinuidade são os elementos que vão modelar a paralisação. Descontinuidade é não quero que trabalhe de noite. Então haverá paralisação da força de trabalho à noite. Então esses nomes, eles estão meio que casadinhos. Disponibilidades e chaves de processo vão ser elementos de modelo que vão ajudar a modelar, a colocar dentro do seu planejamento a construtibilidade, os limites e os limites de espaço. Dá uma olhada aqui. São cinco restritores e o nome SSD são os quatro dispositivos que vão ajudar a colocar esses restritores no seu planejamento. E por que que são dispositivos? Que o dispositivo você liga ou desliga. Quando você coloca um sequenciamento com a sua mão,
primeiro farei esse, depois farei aquele, depois farei aquele, é meu desejo. E está certo. E o cronograma é construído. E a linha de base aparece. Mas se eu por acaso mudar de ideia e querer mudar a minha prioridade, eu vou ter que quebrar todas as sequências que eu construí e reconectar nova sequência. Isso dá trabalho, isso toma tempo, isso traz erro para o planejador e para a equipe. Quando a gente fala num cronograma de 2.000 atividades que se conecta de várias maneiras por dependências de desejos, você pode quebrar as dependências e esquecer de quebrar uma, ou religar dependências e esquecer de religar de outra maneira. Com o uso desses SSDs, você não atua de forma restritiva. Você modela a restrição e, a qualquer momento, mudando o dispositivo, tudo se reajusta às novas restrições. Então, dá uma olhada aqui, que o ponto de fluidez do projeto está para o planejamento líquido, assim como o ponto de fluidez da física está para a hidráulica. Quanto mais fluido for o líquido, mais fácil é você empurrar ele pelas tubulações. Quanto menos fluido, mais viscoso, mais empedrado, mais sujo, mais difícil é de empurrar. Então, quando você tem um planejamento todo ligado por sequenciamento forçado, empurrar ele para novas direções e para novos interesses é difícil, porque você tem que quebrar todas as amarras da rigidez e religar para ele caber dentro do sistema que você imagina. Então, mais uma vez, analogias, um copo que você deixa a água cair dentro, a água cai. Mas se por acaso você tiver no meio do caminho elementos atrapalhadores, restritores, pode ser uma areia fina que atrapalha muito o líquido fluir. E pode ser um monte de pedrinha que atrapalha menos fluir. Por outro lado, quando você tem pedrinhas, o que sobra de buraco não está normal. Quando tem uma areia grossa, os buracos são menores. Quando tem areia fina, você quase que não tem espaço para a água passar. Então, o sentido de fluidez, a metáfora, é para deixar claro que se nós podemos desentupir os canos, nós precisamos trabalhar nesse sentido. Agora vem a apresentação disso de forma dinâmica, porque falar é muito conceitual, muito bacana, mas dá uma olhada nessa figura aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. É difícil ver isso na minha máquina, mas vocês estão vendo o MS Project na minha máquina. Do lado esquerdo, nós temos o planejamento do que era e mais alguma coisa. Do lado direito, nós temos o planejamento do que era. Esse foi o primeiro uso do... Aliás, os arquivos são os originais. Esse foi o primeiro uso da ideia de liquidez, de fluidez, de além do dinamismo. Nós temos aqui quatro construções, quatro galpões exatamente iguais, com todo o seu sistema de esgoto, sistema hidráulico, com o seu sistema de gás, com o seu sistema, cadê? Ah, elétrico aqui, elétrico. E tudo isso tem atividades para serem desenvolvidas, para que os galpões sejam construídos. Deixa eu ver se eu encontro aqui layout.
Está vendo as setinhas? As setinhas existem porque é importante primeiro fazer isso para depois fazer aquilo. Então, não importa se é hidráulica, elétrica ou esgoto, primeiro eu tenho uma coisa, isso é construção física. Ainda na época não era tão rico o entendimento da liquidez e a ferramenta não permitia. Mas eu vou tirar isso aqui para deixar claro que tem muitas atividades que, por natureza, já possuem uma ligação construtiva. Está aqui. E quando você olha para os quatro galpões, quatro barracões, você vê que um tem um tamanho, o outro tem outro tamanho, o outro é um pouco maior e o outro é um pouco maior. Na época, eles tinham a mesma quantidade de horas construtivas porque eles eram iguais. Mas, quando nós montamos o planejamento, todos entenderam que o segundo é mais rápido que o primeiro, o terceiro é mais rápido que o segundo, dentro de um limite de aprendizado de trabalho. Então, por que se a carga horária é menor, por que que o tempo de execução é maior? Porque nós tínhamos recursos limitados para fazer o trabalho. E nós temos que, quando um recurso trabalha no B11, ele pode não conseguir também simultaneamente no B12. Então, de maneira rápida de entendimento, embora tenhamos uma curva de aprendizado dos galpões modelados antes de começar, nós percebemos que a otimização dos recursos, para eles não pararem de trabalhar, fazia com que os galpões mais para frente levavam mais tempo de produção, porque os recursos começavam a se deslocar em função do primeiro ou do galpão anterior. O barracão, então, é construído, e esse resultado aqui gerou 1, 2, 3, 4 meses de vida de obra. De novo, zoom. Acho que já está no tamanho certo, né? 4 meses de vida de obra. Isso aqui tinha que ficar um pouquinho maior. Assim, 4 meses. Quando foi apresentado isso, com essa aprendizado e com essa distribuição de recursos, aquele que contratou ficou muito feliz, porque não havia ociosidade nas equipes. E a força de trabalho que ele pagava dava conta de tudo. Mas ele percebeu que o contrato que ele assinou de 4 galpões em 6 meses podia ser ampliado. Se ele pediu, coloca mais um galpão. Nós colocamos mais um galpão. Coloca mais outro galpão. Nós colocamos mais outro galpão. Que eles são iguais. E por conta da modelagem, e lembrando que a gente tem uma curva de aprendizado que chega a um ponto que para de aprender, o prazo de construção dos galpões continuava aumentando em relação ao anterior. Mas ele percebeu que um contrato de 4 galpões, com uma força de trabalho de 6 meses, com uma ociosidade muito baixa, quando acrescido de mais 2 galpões, ele produzia em 6 meses, com todos as equipes trabalhando sem ociosidade, sem desperdício, ele conseguia, com a mesma folha de pagamento, fazer, na teoria, 6, ao invés de contratualmente 4. Então, a curva de aprendizado, metodologia CPM, tudo isso que sempre se fez,
por conta da modelagem da sequência de trabalho, permitiu que todo o conjunto de mão de obra e equipamento se distribuísse, coubesse dentro do continente sem sobrecarga, sem ociosidade. Aliás, as ociosidades iam sumindo à medida em que havia mais espaço de acomodação. Ou seja, o continente, que é o escopo do trabalho, aumentou, mas a força de trabalho se acomodou, que nem o líquido se acomoda num continente. Aqui você tinha um conjunto de equipamentos e mão de obra que se adequou, mas que também causou buracos de ociosidade. Lembrando, a folha de pagamento é todo mundo 6 meses. Por conta dessa modelagem, todo mundo 6 meses com uma taxa de ociosidade de 15%, 20%. Enquanto aqui, todo mundo folha de pagamento 6 meses com uma taxa de ociosidade 0,0003. De novo, se ele ganha por galpão, mil, 4 mil, a folha de pagamento, 1.000, lucro, 4 mil menos 1.000, 3 mil. Aqui, 1.000, 6 mil. 6 mil menos a folha de pagamento, 1.000, 5 mil. Ele está com a mesma equipe, com os mesmos equipamentos. Mas ele não sabia que podia fazer mais 2 sem gastar nada a mais, mas ganhar 1.000. Bom, o contrato com a prefeitura dele era de 4 galpões. Então ele tem que construir quanto? 4 galpões. Mas ele levou isso aqui para a prefeitura do Rio de Janeiro e disse: aí, se você me der mais 2 galpões para fazer, prefeitura, eu faço e não vou passar dos 6 meses contratuais. E a prefeitura falou: é, mas a gente não pode te dar 2 galpões por 1.000, porque tem as leis e tem os regulamentos. Tudo bem, eu faço esses 2 galpões aqui com 20% de desconto. Assim é impossível alguém não querer. Então, a prefeitura aditivou e deu 2 galpões com um grande desconto. Lembrando que ele ia pagar 1.000 aqui de folha de pagamento e ele ia pagar 1.000 aqui de folha de pagamento. Só que ele está ganhando mais um dinheiro aqui com desconto, mas está ganhando mais dinheiro. Então, a primeira aplicação disso foi em 2007, quando na cidade do Samba a empreiteira A ganhou 4 e a empreiteira B ganhou 4. Só que ele fez os 4 e mais 2, ganhando um dinheiro. E mostrou para a prefeitura que ele é melhor do que o outro. Porque o outro fez direito. O outro fez 4 dentro de 6 meses, conforme o contrato. Só que ele investiu em planejamento, ele investiu em modelagem e ele comprou a ideia de fazer esse modelo aqui sem as amarras do eu quero esse, depois eu quero esse, depois eu quero esse, depois eu quero esse. Coisa que o outro empreiteiro fez. Não tem nada de errado. O que está errado é você usar o CPM, que é um método do mais cedo possível, com restrições, desejos, descontinuidades, paralisações, à toa. Lembrando, isso aqui que a gente fez é modelar eliminando restrições que não são obrigatórias, dando uma flexibilidade, dando um dinamismo.
para que você possa fazer mais com o mesmo. Não falei com menos. Mais com o mesmo. Se você pegar o gráfico de HH desses quatro galpões, você vai ver uma curva do tipo tartaruga. Onde no começo tem uma rampa, um talo e depois tem uma desmobilização. Aqui, a curva tartaruga é quase que um platô. Todo mundo trabalhando a mobilização em uma semana e fica no talo até o último dia. Ou seja, por conta da técnica, a ociosidade foi reduzida, otimização de equipamentos e logística foi promovida. Teve outros desdobramentos também. Mas então ele está falando o quê? Será que tem alguma técnica que fala sobre redução de desperdício? Será que tem alguma metodologia conhecida que fala de otimização de produção? Não usamos esses nomes aqui. O que a gente fez foi não criar problemas. Só o fato de não criar problemas e permitir que a ferramenta Project consiga fazer o agendamento respeitando o mínimo de restrições possíveis, já resolveu o caso do nosso amigo da empreiteira WRO. A outra empreiteira fez muito bem, ganhou parabéns, teve outros dobramentos, depois eu comento, mas não ganhou. São 11 galpões. Aqui tem 4 e 6, 10. Ficou faltando um galpão. Quem vai ganhar um galpão? Essa empreiteira que fez 4 ou essa empreiteira que fez 6? Ambas no mesmo tempo. A prefeitura deu um outro galpão para essa empreiteira que fez 6. É claro que o outro galpão não foi vendido por 1.000. Teve que ser vendido por um desconto de 20%. Mas você conseguiu ver aqui, na dinâmica, eu não vou fazer no Project, leva um tempão. A dinâmica permite que você faça aquele monte de força caber dentro do novo escopo, do novo continente. Aquele líquido de energia caber dentro de um continente cuja forma é diferente do original. Mas como ele está solto, as atividades se ajustam e caem sem deixar buracos. Dá uma olhada nesse último exemplo aqui, para a gente poder partir para conversar. Esse exemplo aqui é um conjunto de problemas encontrados na mecânica, na civil e na elétrica. Só que esses problemas encontrados, eles podem ser corrigidos. Vamos dar uma olhada aqui. Problemas de mecânica, tem um monte. Eu posso fazer todo mundo junto. Eles são em lugares diferentes, são equipamentos diferentes. Eu posso fazer todo mundo junto. Quanto tempo leva? 152 horas. É 80 horas de planejamento, 72 horas de trabalho. Cara, eu consigo fazer todos os serviços de consertos em 72 horas. Me dá 3 mil pedreiros, 4 mil eletricistas, me dá 5 milhões e 15 mil capacetes. Então é possível fazer isso tudo em 72 horas. Só que esse pessoal aí, esses problemas aqui, eles são localizados geograficamente. Então temos problemas no norte, temos problemas no sul, temos civil, problemas de civil no norte, problemas de civil no sul. Vai que eu não quero que você trabalhe em tudo. Olha só o meu desejo. Eu desejo que você não trabalhe em tudo que é lugar ao mesmo tempo. Senão, você trabalha e eu paro. Porque vai estar trabalhando tanta gente aqui dentro
que nenhum funcionário meu vai poder produzir nada. Vou fechar minha fábrica 72 horas, para que você faça tudo. Então vamos começar. Eu tenho desejo de fazer primeiro isso, depois aquilo. Se eu fizer primeiro isso e depois aquilo, eu vou ter que ligar. Esse liga nesse, esse liga nesse, esse liga nesse. Eu estou ligando tudo com a minha mão. E ao fazer isso, eu poderia ter alguma coisa assim, ó. Um exemplo. Não, vou fazer de novo. Já que eu quero prioridade, eu faço assim e eu tenho tudo. Primeiro esse, depois esse. E olha, o norte, eu faço junto esse, junto. Ligando com as setinhas, eu teria o sequenciamento que eu preciso. Aí alguém diz, não é mais importante para mim esses aqui. Importante para mim são os outros. Então, eu perco um fim de semana desligando tudo que eu liguei. Eu perco um fim de semana desligando tudo que eu liguei, religando tudo de novo, porque essa galera aqui não é mais primeiro. É essa galera aqui primeiro. O que eu fiz foi usar um dispositivo de agendamento e pedindo para o computador refazer o agendamento. Eu não estou refazendo sequenciamento. Eu estou refazendo o agendamento. Em vez de dizer que eu desejo esses aqui primeiro, estou dizendo que eu desejo esses aqui primeiro, depois esses aqui. E no finzinho da mecânica, eu quero esses aqui. Vamos ver se vai dar certo? Tomara que dê certo. Vou mandar ordenar para ficar bonitinho. Aqui. Primeiro, esses aqui. E depois esses. Cadê eles que eu perdi? Eu não tinha feito aqui 50? Civil? Era mecânica. Cadê mecânica? Mecânica daqui. Está aqui mecânica. Aqui, ó. Ele mudou de lugar. Aqui, todo mundo que eu disse que não é mais prioritário veio para o final. Levou alguns segundos para eu quebrar todas as minhas ligações lógicas e religar todas as ligações lógicas para eu ter o que eu quero. Primeiro esses, depois esses e depois esses. Lembrando que só estou falando de desejo, de vontade, que levaria a uma ligação lógica rígida. Aí cadê a fluidez? Cadê o dinamismo para esse cronograma assumir nova condição? Vamos voltar ao original. A prioridade agora é esse aqui e os outros não. Isso então aconteceu, de fato, quando a gente fez um trabalho onde tinham muitos acertos para fazer em 21 prédios. Imagina você programar isso aqui para a semana que vem e chegar, e esse aqui para outra semana e chegar no, na semana, não é mais prioritário, a gente não pode mais fazer isso aqui, ó. Não podemos mais fazer isso na semana que vem. Mas vamos ter que fazer isso aqui na semana que vem. Então, você teria que quebrar tudo que é ligação, rezando para não atrapalhar os outros, né? Para você ter um novo plano para a semana que vem. Aí você tem aquela história de fazer planejamento de curto prazo. O que que não fez? Se você não fez esse aqui nessa semana, se você não fez esse trabalho nessa semana,
O computador vai reprogramar ele dentro da prioridade dele e dos outros. A vez dele já passou. Mas se ele tiver com uma prioridade adequada, ele continuará sendo elencado primeiro. Então, desejo é um problema. E o desejo a gente consegue com a priorização. Mas se eu não tenho nenhum problema, quer ver? Eu não tenho nenhum problema. Eu não tenho falta de recurso. Não tenho falta de recurso. Recurso era um outro atrapalhador. Eu não tenho falta de recurso. Vou fazer tudo juntinho. Mas e minha prioridade? Gente, você pode ter a prioridade que quiser. Eu vou fazer tudo juntinho. Mas eu não tenho equipamento elétrico. Vamos ver aqui. Eu não tenho equipamento elétrico. Nem equipamento mecânico sobrando. Eu tenho 2 desse, 3 desse. Não vai ser possível fazer mais que 2 atividades simultâneas. Aqui. Eu tenho 2 desse, 3. Eu consigo fazer, não é o tempo, porque eu estou usando equipamento. Tem alguma ligação lógica aqui? Não. Mas quem vai ser primeiro? Aquele que eu priorizei. Então, a prioridade que bate no desejo e a quantidade de recursos que bate no limite de recursos me faz ter um agendamento programado que respeita simultaneamente a ordem do Márcio, quero primeiro esse. E atende simultaneamente a pobreza do Mariano, que não tem mais de 2 equipamentos. Vamos dar uma olhada aqui, equipamentos. Equipamentos é aqui, vamos ver. Equipamentos. Eu tenho 3 equipamentos elétricos e 2 mecânicos. E eu emprestei um equipamento elétrico. Isso é um restritor. Me dá um nome. Dá um nome. Murilo. Murilo emprestou um equipamento elétrico. Não é mais 3, é 2. Dá uma olhada aqui quanto tempo levava para fazer o projeto. 312. Graças à nova restrição do Murilo e obedecendo os desejos de trabalho do Márcio, ...408. Vou botar em ordem de execução aqui, ó. Todo mundo junto, todo mundo junto, todo mundo junto. Mas aqui na elétrica, não é todo mundo, é 2, 2, 2, 2, 2, 2, porque Murilo emprestou 1. Cadê a mecânica? Mecânica não tem problema, eu acho. Mecânica não teve problema. Se eu só tivesse 1 de mecânica, mecânica é recurso. Vamos pegar aqui mecânica. Tinha 2 máquinas mecânicas, né? Vou botar 1. Emprestou. Murilo emprestou mais 1 coisa para os outros. Aí eu peço, bom, atendendo a prioridade do Márcio, desejo dele de priorizar algum local, eu vou pedir para ele estudar qual é a melhor. Eu não disse qual é a opção. É a melhor opção com esse novo empréstimo do Murilo. Olha, não deu problema nenhum na mecânica aqui. Pode ser que todo mundo só use um equipamento. Agora, se eu colocar todos os limites que eu tenho de recursos, se eu colocar todos os limites e voltar com os empréstimos do Murilo, né? Vamos lá, aqui era 3 e aqui era 2. Vamos lá. E vou pedir para ordenar, para ficar arrumadinho, ficar didático aqui. 4 juntos, 1, 2 juntos, 1, 1, 1,
Dois juntos e um lá sozinho. Lá sozinho porque o doutor Márcio disse que não é importante. E se o doutor Márcio disser que isso, mudando a semana? Ah, não, isso é muito, virou muito importante. Esse plano de futuro, semana que vem não tinha isso. Mas como ele mudou de ideia, dá uma olhada nisso aqui. Vou pintar até de uma cor diferente aqui. Vou botar rosinha. Pronto. Dá uma olhada para onde essa atividade última vai acontecer. Ordenando... Pronto. Aqui. Semana que vem ela vai ser escalada. Alguém virou rabeira. Mas eu não quebrei nenhuma ligação lógica que mandava para ela para o outro dia com lag. Ele simplesmente atualizou. Então, de novo, desejos, eu usei prioridade. Falta de gente definiu a posição em que a coisa vai acontecer pela falta de gente. Já que a gente está falando em falta de gente, dá uma olhada nisso aqui. Botão direito na construção. Vamos dar uma olhada nas criaturas. Equipamento elétrico. Equipamento mecânico. Equipe direta. Especialista. Eu vou pedir para mostrar um gráfico para que a gente possa ver o quanto eles estão trabalhando e o quanto eles estão sobrecarregados. Olha só, eu tenho azul, eu não estou enxergando, eu vou aumentar mais isso aqui. Aqui, eu tenho 4, verde eu tenho no máximo 3, porque eu só tenho 3 equipamentos elétricos. O mecânico é o azul escuro, eu nem estou encontrando aqui. Tem o azul mais claro, que é a equipe direta. Tem 4 equipes diretas. Se tem 4 equipes diretas, só vão acontecer 4 atividades simultâneas no projeto todo. Se eu pegar e colocar, em vez de 4 equipes diretas, eu colocar 6 equipes diretas, quem me deu 4? Foi o Misael. Então, o restritor... É o Misael. É por isso que nós estamos com 568 horas. Mas se eu colocar aqui, ó, 568 horas e um custo indireto de 14 mil. Custo indireto. Mas como o Misael liberou mais 2 equipes, deixa eu ver se melhora isso. Aqui, 6. 456 horas e 11 mil de custo indireto. Tá vendo, doutor Misael? Tem nome, a restrição tem nome. O senhor, que tinha 4, agora deu 6. Eu consigo fazer mais rápido e com menos custo. Porque o custo direto é custo direto. Mas esse custo indireto amarelo aqui, ele vai ser tão maior quanto você demorar. Resumindo, desejos, eu modelo com prioridade. Falta de gente, eu modelo com limite de recursos. Falta de material, eu limito com quantidade de material. Falta de espaço, eu limito com o espaço disponível. Então, você tem modelos e modeladores que vão permitir você trabalhar. Lembra que eu tenho 5 frentes de serviço aqui? Mais uma, 6? Está vendo aqui? Todo mundo está enxergando aqui? 5 mais um, 6. Doutor Márcio diz, eu não quero... mais de 5 equipes simultâneas em lugar nenhum aqui dentro. Porque isso me traz risco de alguma coisa. Tá bom, então eu venho aqui,
Cadê? Vou criar um recurso chamado autorização do doutor Márcio. E ele diz que só vai dar 5. Ele só autoriza 5. Então tá bom, é 5. Ninguém aqui trabalha. Ninguém aqui trabalha sem autorização. Então tá legal. Eu vou incluir para todo mundo a autorização do doutor Márcio. Entendeu? Que eu disse que a restrição tem nome e telefone. Dá uma olhada aqui. Anota no papel. 4, 5, 6 horas e tem 11.200 de custo. O doutor Márcio só deu 5 autorizações. Vamos ver como é que vai ficar. Só tem 5 atividades simultâneas. 1, 2, 3, 4, 5. Porque não é possível trabalhar sem autorização. Não tem uma ligação lógica aqui para programar isso. Ele respeita simultaneamente. Número de equipes. Está sobrando equipe. Número de equipamentos elétricos. Está sobrando equipamento elétrico. Número de... E número de autorizações e prioridade de ação. Só que passou de 456 para 480. E saiu de 11.200 para 12.000. Acabou o assunto. Eu fiz o meu trabalho. Passou a primeira semana. Fizemos. Passou a segunda semana. Fizemos. E na terceira semana alguém viu isso. Viu o quê? Que ficou mais caro e mais demorado. E aí vão falar com o doutor Márcio. Tem nome e telefone. Doutor Márcio rapidinho muda de ideia e dá 99 autorizações. Ele libera 99 OSs. Só que agora, é meio tarde, já passou 2 semanas, né? Vamos ver para onde é que vai isso. 456, pronto. 456 e o custo caiu para 11.280. Pronto. Não adiantou nada ele dar 99 autorizações. Mas, pelo menos, a restrição, doutor Márcio, não é aquela areia que está entupindo o cano. Vamos agora perguntar para o Misael. Misael, é só 5, 6 turmas mesmo? São só 6 turmas mesmo? Então, repetindo, a cada atrapalhador, nós temos um modelador que vai permitir você não ter ligação nenhuma, a não ser ligação nenhuma, a não ser que todos dependem do começo e todos desaguam no fim. Como é que eu posso fazer isso pelo CPM? Assim, custo indireto R$ 2.000, tempo de produção 72 horas. Olha aqui como é que está vermelho isso aqui, olha. Verde é o que eu tenho, vermelho é o que eu não tenho. Azul é o que eu tenho, vermelho é o que eu não tenho. Me dá 36 equipamentos, 26 equipes e tudo se resolve. Entendeu? Então, fechando pelo dinamismo, a gente está falando em... E já passar para vocês, a gente está falando em sequenciamento forçado, é quando você faz as setinhas, primeiro eu, depois você. Já comentei, mas um amigo meu falou que ele ficava orgulhoso de quando a Transpetro mudava a programação da semana que vem, todo mundo ia para casa e virava à noite no escritório fazendo reconexões de sequenciamento forçado. Enquanto a gente, na TV Globo, só tinha que perguntar qual é a nova restrição que o senhor quer, o que que o senhor abre mão, qual é a nova diretriz, e a gente só mudava e apertava um botão, que para a semana que vem tudo se alterava. Bom, linha de base grava para onde você tem que ir.
Se o doutor Márcio não mudar as prioridades, se o Misael não mudar a quantidade de equipes que ele me deu, porque ele pode querer mudar o número de equipes que está usando a equipe em outro lugar. E se o Murilo não emprestar equipamento para ninguém, eu tenho uma linha de base. E vou seguir a linha de base. E faremos tudo dentro dos processos de controle, a médio prazo, a longo prazo, a curto prazo, para perseguir a linha de base. Você percebeu que nas simulações que eu fiz, dado as destemperanças do Dr. Márcio e do Dr. Misael, eu tinha que mudar tudo o tempo todo? E quando você vira a parte de controle mais para frente, você vai ver que por mais que os nossos envolvidos zoneiem as prioridades e coisas, sempre vamos acabar no final, no dia combinado. Porque por mais que você mude, o que é mais fácil mudar, as decisões e priorizações, o líquido, o conjunto de atividade pelo computador, sempre vai se acomodar da melhor maneira possível, eliminando ociosidade. Em vez de pedrinhas de gelo, você vai ter a água líquida que se adequa a qualquer coisa que você colocar. E aí fica a pergunta para vocês, né? Ela é imutável se você estiver trabalhando com um projeto cuja condição é não mudo. Eu não mudo. Agora, se o seu projeto, obra, empreendimento, está sujeita a mudanças, talvez perseguir linha de base não seja mais o tema. Talvez seja perseguir metas. Metas de entrega, metas de produção. Aí o KPI é outro. Não é data de fim, marco de... Aí a linha de base já talvez não seja tão expressiva assim.